Palavra de Poder, com o profeta e apóstolo Miqueias Castrezi. Vamos lá então, shalom para você, onde você estiver, você que está chegando agora. Estamos ao vivaço, seja bem-vindo ao EDP, a Escola Apostólica e Profética INN. Está vibrando esse celular que vai atrapalhar depois no microfone. Então seja bem-vindo aí onde você estiver, você que está ao vivo aqui comigo. Se é novo, deixe teu nome. Se você está assistindo esse vídeo no gravado depois, deixe teu nome aqui também. Não esqueça, põe aqui produção evangelhodepoder.com.br. miqueiascastrezi.com.br e escolainene.com.br, todas as redes sociais aqui, tá bom? Não se esqueça, seja membro do canal aqui do YouTube, clica no Seja Membro, e a partir do nível 2 você tem vídeos exclusivos, tá bom? Tem outros níveis lá que você pode também ser fazer uma tzedaká, né, mensalmente, e ter acesso a vídeos exclusivos também, tá certo? Vamos lá então, põe para mim aqui, 48. Parashá Shoftim, essa parashá leva o nome de Juízes, então, eu coloquei o título dessa aula como A Luz do Justo, A Luz da Justiça, e você vai descobrir o porquê no decorrer de tudo isso. É fácil o objetivo, mas nós precisamos entender isso. Então a Parashá Shoftim, a Parashá 48, ela vai, né, de Deuteronômio 16, 18 até Deuteronômio 21, ou Devarim 21, verso de número 9, tá? Esta é a parte da Parashá. E nós vamos falar sobre essa Parashá de uma forma bastante concisa, direta, objetiva. E vamos começar a ler o seguinte. Eu quero começar, fiz algumas anotações aqui, é bem concisa hoje. Eu quero ler Deuteronômio 17, 16. Olha só, Deuteronômio 17, 16 diz assim, olha: entretanto, ele não deverá adquirir muitos cavalos para si, nem fazer o povo voltar ao Egito para obter mais cavalos, visto que Adonai disse a vocês, para não voltarem por aquele caminho outra vez. Da mesma forma, ele não deve ter muitas mulheres, para que seu coração não se desvie, e não deve possuir quantidades excessivas de prata e de ouro. Esta paraxá, ela compreende o âmbito de você ser uma pessoa que traz shalom, que traz paz, que traz ordem. Shalom é muito mais do que paz, né? Você não pode traduzir a palavra shalom simplesmente por paz. Shalom é integralidade, shalom é completude, shalom é plenitude, shalom é o completo vindo sobre nós. Então, quando a palavra começa, a gente vai voltar já para o início, mas quando a palavra fala que não tenha mais cavalos para si, primeira coisa que você precisa ser e ter para ser um homem de decência, para ser um homem tzadik, para ser um homem sábio, para ser um homem justo. Primeira coisa que você precisa ter é não ser ganancioso. Acredito que você tenha lido ou está lendo a Parashá. E ela vai falar sobre regras e leis justas e morais. Regras e leis sociais, né? Toda, a grande maioria de toda a civilização humana tem a sua base na Torá, tem a sua base na palavra. Então, como eu venho dizendo todo esse ano, a Torá não é para judeus apenas. A Torá não é para um povo ortodoxo ou messiânico. A Torá é para o mundo, a Torá é para a realidade de todas as nações. Quando nós caminhamos debaixo da lei do Eterno, toda a nossa vida é construída debaixo de ordem
moral, civil e social. Então, quando a palavra diz isso, olha, não tenha mais cavalos, você não pode mais adquirir cavalos, significa que você não pode, para ser um homem justo, você não pode ter ganância em ter as coisas. Tem pessoas que têm ganância, e eu quero começar por esse âmbito. Você tem que destruir a ganância da sua vida. Tem pessoas que quanto mais elas têm, mais elas querem ter. Elas querem dominar o mundo. Não, eu vou comprar tudo isso aqui, né? Eu vou comprar tudo isso aqui e depois eu revendo para fazer dinheiro. Isso está errado, né? No sentido de ganância pessoal. Toda energia, preste atenção, querido, toda energia precisa ser controlada. Nós não podemos ter uma fonte de energia apenas para ter. Nós não podemos ser gananciosos a ponto de desequilibrar a nossa vida. Se você tem, Baruch Hashem, por aquilo que você tem, né? No meio da pandemia, alguns países e alguns estados aqui no Brasil proibiam o quê? Proibiam a compra de um número excessivo de produtos. Principalmente no início, houve aquele choque emocional. Então as pessoas iam no mercado, lembra? Tem até um vídeo de um homem que levantou, vocês lembram disso? Um homem, acho que foi em Campinas isso, não lembro, ou São Paulo. Um homem levantou no mercado, começou a brigar com todo mundo que não tinha arroz para comprar. Vocês lembram disso? Eu lembro disso. Então, o que significa isso? O pensamento coletivo, ele se perde e você não tem âmbito de justiça, né? Olha, vamos praticar a igualdade. Querido, a Bíblia fala de equidade, não igualdade. O que tem candidato aí, não quero falar de política, mas não tem como não falar aqui, né? Tem candidato dizendo o quê? Vamos taxar as fortunas bilionárias e vamos tirar esse dinheiro para dar aos pobres. Isso é errado. Não se dá dinheiro ao pobre. É por isso que essas práticas aí, esquerdopatas, né? Coça a língua, né? Tem que tomar cuidado hoje para não falar de política. É isso aí, né? 10 menos 1. Essas práticas esquerdopatas que alimentam os pobres e não ensinam os pobres a ter e ser, essas práticas que fazem essas pessoas serem condicionadas à morte. A morte espiritual, né? O tempo aqui, ó, está acabando para muitas pessoas. Então, essas pessoas estão condicionadas à morte. Então, tem candidato aí dizendo, né? Vamos taxar as fortunas bilionárias e vamos dar aos pobres e aí a gente consegue tirar todo mundo do SPC. Que mente medíocre, que mente mais politiqueira. Não se pega dinheiro do rico para dar ao pobre, ok? Mas preste muita atenção. Você precisa entender que não é porque você tem um que você precisa ter dois. Se você tem dois, que você precisa ter quatro. Significa que você não pode criar monopólios, não pode criar cartéis, saiu. Espiritualmente falando, tá entendendo? Não pode criar um monopólio, a própria legislação proíbe de criar monopólios. Imagina isso espiritualmente. Nós não podemos ser monopolistas espirituais. Nós não podemos controlar todas as coisas. Nós não podemos ter esse espírito de ganância. É por isso que estamos em Elul. E Elul está revisando, o mês de Elul está revisando para saber se nós somos uma betulá, uma noiva adornada. Nós somos aqueles que estão desenvolvidos espiritualmente. Então, não compre mais cavalos, não compre mais mulheres, não tenha ganância, não tenha em você estabelecido as coisas, a vontade de ter. Isso é coluna de esquerda, né? Isso é coluna de esquerda. É mentalidade de empobrecimento em todos os âmbitos. Agora, esta palavra, Shoftim, ela vai fazer a conexão com polícia, com juízes, com justos, com homens justos. Então, preste atenção um texto meu. Justos e justiça. O que é verdadeiramente um homem que é um juiz? Eu disse, e vou repetir aqui, que
toda a nossa vida, todo o nosso ser, toda a nossa decisão e, os nossos comportamentos devem ser de provocar shalom. Escute isso. Ser justo e fazer justiça é trazer shalom, paz, prosperidade, plenitude, completude em toda situação, em todo o ambiente que nós estamos. É preciso ter um clamor dentro do coração do homem, é preciso ter um clamor, uma decisão de trazer justiça, de trazer juízo sobre onde você está. Pega isso aqui, sobe isso como hashtag, produção, por favor. Hashtag, pega isso que eu vou dizer para você. Toda obediência julga a desobediência. Hashtag, toda obediência julga a desobediência. Então preste atenção. Você, nesta paraxá, está sendo conclamado, está sendo atraído para ser um homem justo, para ser um tzadikim, um homem justo, um homem que pratica a justiça. As pessoas não vão gostar, as pessoas vão lutar contra. Ai, apóstolo, mas eu vou criar inimigos? Ok. Crie inimigos pela verdade da palavra. Crie inimigos por ser justos. A Bíblia, você vai ler tudo isso aqui, condena juízes que recebem presentes. A Bíblia condena líderes, não estou falando de oferta, tá? Líderes que recebem presentes daqueles que devem ser julgados por esses líderes. Olha aí o Brasil, não precisa nem desenhar, né? Olha os presentes que receberam. Não precisa desenhar. Então preste atenção, vamos aplicar fora da política nacional e vamos aplicar na igreja. Oferta, primícia, é uma coisa. Dízimo é outra coisa. Agora, eu não posso ser conivente em aplicar um juízo sobre alguém mediante ao presente que aquela pessoa me dá. Então, nós não podemos ser parcial. Não pode haver parcialidade em um julgamento. Entenda, vamos lá. Se você vota em alguém que é imparcial, aliás, parcial, você está sendo cúmplice dessa mesma pessoa. Se você vota, né? Olha aí, ó. Em um partido, a própria palavra já diz, partido, houve o quê? Uma partição. Se você vota, não somos apolíticos aqui não, viu gente? Entenda que eu estou aplicando isso no mundo espiritual. Se você vota em um partido, você está sendo cúmplice desta ação. Se você decide por A ou B, você está sendo cúmplice. Salomão tinha sabedoria, e lembra do caso da mãe que disse, olha, ela matou meu filho, esse filho é meu, não, esse é meu. O que ele disse? Vamos acabar com o problema, cada um leva metade. Ou seja, nós não podemos condicionar alguém a um juízo por causa de benesses pessoais. Por isso que toda obediência condena, julga a desobediência. É por isso que toda ação correta, coerente, julga-nos pela desobediência. Aliás, na desobediência. Toda obediência que você tem, preste atenção, toda obediência que você tem, você julga a desobediência. Na escola, na faculdade, todo mundo fazendo motim, todo mundo criando algo para alguma coisa, aí tá lá sempre um nerd, né? No bom sentido, que é massacrado pela escola inteira, massacrado pela aula, pela sala inteira, porque ele é justo. Ele não mente, né? Ele não cola na prova, ele não passa cola. Ele é contra a rebelião, ele não sonega impostos, né? Ele faz tudo com nota fria, contrato de gaveta. Estas coisas contam no mundo espiritual, na nossa vida. Mas isso aí não tem nada a ver com Deus. Aqui, leia essa paraxá para você entender.
Cada homem justo traz a realidade do mundo superior. Olha só, para a Terra. Por isso é fundamental que sejamos sejamos homens justos e as nossas ações sejam justas. Então vamos lá. Um homem justo, verdadeiramente, ele conecta os ambientes superiores, ele conecta na Terra o ambiente superior. E é por isso que ele vai julgar a desobediência. Então, todo justo, ele é como um rolo da Torá andante. Se a Torá, a palavra do Deus eterno, ela é única e absoluta, e é verdadeira, e tem o seu objetivo verdadeiramente de gerar mudanças, nós que somos homens justos, manifestamos na Terra essa justiça. Então, se você vai lá lembrar do curso Árvore da Vida, você vai lembrar e vai entender que há três emanações do mundo superior, dos mundos mais altos, né? Dos quatro mundos. E essas três emanações são Keter, Hokma e Binah. São essas emanações que o Eterno conectou diretamente à vida de Salomão. Sabedoria divina. Então, um homem justo conecta Malkhut, conecta essa terra a esta sabedoria. Então vamos lá. Imagine-se dois cilindros se conectando. Imagine-se dois cilindros. Shalom para você então, estamos finalizando mais uma aula aqui. Tô vendo que tem algumas perguntas e algumas colocações aqui do pessoal. Legal vocês participarem, tá? Fica a dica, os pastores aí vão responder as perguntas que são de membros aqui da igreja, tá bom? Eles vão chamar vocês e vão responder, tá? Que o céu te guarde e te abençoe. Não esqueça, estamos ainda no período. Um beijo para vocês, Shalom, tá? A gente volta. Hoje é? Quinta? Não. Hoje é quarta. A gente volta sexta-feira no Shabbat, a partir das 10 para as 8. Shabbat Shalom. Shalom para você. Tchau.